Bom, bora dar continuidade na aula anterior, então. A minha recomendação é o seguinte: tenha contigo aí sim um caderno, lápis, caneta. Anote tudo para você revisar todos esses conceitos e ficar fera no assunto. Beleza? Bom, sem mais delongas, bora pro vídeo. Faltou eu falar do método singleton aqui, mas basicamente, no container de serviço do Larvel, aí já é coisa do Larvel, tá? Que a gente não implementou. No nosso. A gente pode trocar o bind por Singleton, certo? Então, se eu vim aqui trocar esse bind por Singleton, olha lá, ó. então a gente vai ter uma instância única desse LinkedIn em toda a nossa aplicação. Você pode ver aqui que aqui ó eu tinha o ID 271 do objeto, tá bom? Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou voltar ele para bind, só para ficar bem claro. Não gosto que vocês fiquem com dúvida. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou voltar do jeito que estava aqui, chamando pelo app, porque aqui você já entendeu o conceito também da injeção de dependência. Então vamos fazer o seguinte: aqui nesse DD aqui, ó, vou dar um Enter para ficar claro aqui. E aí, aqui eu vou dar um vírgula e vou chamar de novo, tá? Isso aqui, ó. Esse apelido. Chamei duas vezes, estou chamando duas instâncias praticamente. O que, que vai acontecer aqui se eu atualizar? Você vai ver que ele tem IDs diferentes. Na memória RAM do, do servidor. Ou do nosso computador aqui, que está sendo o nosso servidor, eu tenho dois objetos diferentes. Eu tenho o objeto de ID 268 e o objeto de ID 258. São dois objetos diferentes. Apesar de vir da mesma estrutura, é como se fosse dois irmãos gêmeos. Eles se parecem, mas são diferentes. <laughs> tipo assim, entendeu? Um chama William, o outro chama Beto. Mesmo que são gêmeos, tá bom? E aí, com Singleton, o que, que acontece? Se a gente for lá no nosso App Service Provider e falar assim, cara, Singleton. Ou seja, eu quero uma instância única na minha aplicação inteira. Eu vou atualizar isso aqui e olha que doideira isso aqui. Agora eu tenho o mesmo cara. Em todo lugar que eu chamar na minha aplicação, ele sempre vai ser o mesmo cara. O Laravel vê, instanciou esse cara? Não, ele instanciou uma vez, criou o objeto 268. Aí tá como singleton agora. Instanciou esse cara, já instanciou. Beleza, vou usar o que está na memória aqui. Pá, é o mesmo cara. Então em algumas situações isso é vantajoso quando você vai trabalhar com uma coisa que é imutável, vamos falar assim, ah, sei lá, um objeto que faz conexão com o banco de dados. Ele tem lá o host do banco de dados, é, o username do banco de dados, a senha do banco de dados, isso aí não vai mudar. O nome do banco, né? Aí às vezes faz sentido ele ser singleton, tá? Ele está disponível na aplicação toda, tá bom? Mas no exemplo aqui de serviço, que hora eu vou ter o serviço do LinkedIn, hora eu vou ter o serviço do Twitter, aí já não faz sentido, tá? Então faz mais sentido ter o teu bind. Então você vai ter que saber ponderar isso aí para saber quando você vai querer uma instância única na sua aplicação e quando você vai querer, em momentos diferentes, ser instâncias diferentes, né? Então, pensa, um, se você dá um new model aqui, tipo, pô, velho, tipo, um post model retornando aqui, poxa, velho, sempre vai ser o mesmo model na aplicação inteira. Então, isso não faz sentido, entendeu? Bom, enfim, é isso que eu queria ter passado para vocês, tá? Um curso bem completo de injeção de dependência, container IoC, inclusive criando um container IoC na unha e Laravel Service Container, que aí o Laravel implementa de uma forma um pouco mais bonita, mas eu quis fazer na unha para vocês entender como ele trabalha por trás dos panos. E ainda, de quebra, eu deixei aí aonde você acha a classe concreta do Laravel para ver onde ele implementa o make e o bind para caso você queira entender mais a fundo, né, sobre o framework, tá bom? Mas você sabendo já registrar, né, você sabendo, é, ah, se eu chamar o app de uma forma global, eu já vou conseguir fazer. Você entendendo esses conceitos que eu passei nesse curso, cara, seu conhecimento já tá muito à frente de quem não estudou essa parte aí, tá bom? E no Larvel, você pode ver aqui, ó, se eu der um larvel.com, você vai ver, cara... Que esse conceito, ele tá aqui, ó, em conceito arquitetural. A gente tá olhando no cordo lá, mesmo, tá? Conce Architecture Concepts, olha só, Service Container, tá bom? E tem Service Provider ali também. Mas, enfim, a gente falou de Service Container e Container IOC. Beleza? Bom, galera, espero que tenham gostado desse curso maravilhoso aí que eu preparei com muito carinho. Deu um trabalhão. Preparar o roteiro desse curso, mas eu dei o conhecimento completamente mastigado para vocês. Para caso vocês precisem utilizar aí numa entrevista de emprego ou para passar na certificação Larvel aí nesse tema, tá? Que a certificação eu tem muito mais assuntos. Mas quando caiu o assunto de service container, de container IoC, de injeção de dependência, eu tenho certeza que vocês vão tirar de letra, beleza? Se você curtiu esse curso aí, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe um comentário aí de agradecimento. Para que eu possa fazer outros cursos nessa pegada também mais avançada, beleza? Bom, eu fico por aqui, forte abraço e bora estudar!